nunca ganhei sorteio, eu nunca ganhei rifa, eu nunca ganhei nada. E quando ela falou meu nome ao vivo, foi uma emoção grande. Tá aqui, ver a gravação, ver o trabalho que dá fazer esses videozinhos tão curtos que a gente acha que é simples fazer e não é. Eu cheguei antes e vi aí um pouquinho o trabalho de vocês. Desculpa, a quarta vez que eu faço isso. Eu mesma abaixei porque pediram por causa da gravação. Daí eu vou lá e aumento, porque eu tô sentindo falta da música. Eu me lembro que foi o que eu falei, desculpa. Engraçado que alguma coisa me dizia que eu ia ser chamada. Quando eu tive certeza que me mandaram um e-mail pedindo pra eu entrar em contato, eu falei, cara, eu não acredito. E assim, não tinha como eu não estar aqui, sabe? Eu sou uma pessoa que eu vivo a minha vida toda, eu vivo a derrubar barreiras e preconceitos. Entendeu? Eu não espero a chuva cair. O mundo, ele é pra quem está à frente e não pra quem está do lado nem atrás. Então, o canal da Luana, pra mim, tem essa importância. Ele não é só interessante, ele é importante. Então, a minha relação com o canal é a melhor possível. Eu primeiro assisto o canal, eu espero as lives pra depois eu fazer minhas coisas. Todos os dias, já queimei feijão, já queimei arroz, já não cozinha bem, não vai ficar queimando cada canal. Então é assim, é por aí, entendeu? Meus amigos, que eu sofria bullying quando era criança porque gostava da Luana, hoje olham o canal de outra forma, veem a Luana de outra forma. Começou mesmo assim no dia que eu encontrei com ela na praia, que eu quis tirar uma foto, ela foi super carinhosa, super receptiva. Desde então eu me apaixonei, aí eu comecei a seguir tudo e nunca mais parei de seguir, assisto tudo. Comento, ela pede as perguntas, eu mando mais de uma, acompanho tudo. É, meu marido vê de outra forma, sabe? Ele não gostava da Luana e a partir do momento que ele começou a acompanhar o canal comigo, ele passou a entender quem ela é de verdade, não a Luana da imprensa, entendeu? Não fique presa ao que a mídia te mostrou lá atrás e vem te mostrando o que é a Luana Piovani pra eles. Porque a mídia, ela só não te manipula politicamente, ela te manipula pra aquilo que é o bem pra ela. Ela te manipula pra que você não conheça a verdade, pra que você não conheça a essência da as pessoas na verdade. O que é o mundo por detrás da mídia? O que é um ser humano de fato que dá a cara pra bater, que não tem medo de falar a verdade? Assiste o canal da Luana sempre. Eu me identifico com a maneira como ela fala, com a autenticidade dela. Quando eu vi que era uma pessoa assim, extremamente polêmica, né, que tem tudo a ver comigo, aí eu comecei a segui-la no Face e ir acompanhando desde o início, desde antes, quando ela anunciou que ia se tornar uma YouTube. E ela me recebeu da melhor forma possível, parece que eu tô na minha casa, assim, eu sinto que eu tô na minha casa. Assim é a Luana Piovani, estou aqui na casa dela, muito bem recebida, muito bem à vontade. Que bom que você abriu sua boca, que eu lhe achei, viu? Que bom. Bem-vinda. Ela desesperada. Eu nunca. Vai rolar hoje, tá? Nossa, a gente vai fazer eu nunca. Eu nunca ou quem nunca? Baseado em Nelson Rodrigues, eu nunca disse que prestava. Eu nunca disse que não faria, eu nunca tinha feito e eu nunca achei tão estranho assim. A gente tá aqui pra fazer um Eu Nunca, aqui estão os convidados que foram convidados pra celebração de 100 mil inscritos, o famoso hashtag Churras da Firma. Mi, Marcello e Verônica. Eu nunca, se for eu nunca, bebe, não é isso? Vocês já brincaram disso? Não. Eu nunca. Ah, ela já. Se a gente pega o cartaz e diz, tá chato, pula tudo e acaba tudo porque tá chato. Eu nunca fui pego no ato. E aí, quem nunca faz o quê? Não, quem já fez, bebe. Tá, ainda. Você já? Eu nunca. Ô, oh, é maravilhoso! Eu nunca virei a mão na cara de alguém. Quem já bebe. Quem já bebe. Eu nunca nadei pelado. Quem já bebe. É isso. Eu nunca acordei sem saber onde eu tava. Gente, eu, coloca pimenta. Eu nunca dei PT. O que é isso? O que é PT? Perda total. Pera aí, eu preciso arrotar pra beber mais. Eu nunca mijei nas calças. Putz. Que isso? Só mijei nas calças.
Só tem mais uma. Mas só? Isso é maravilhoso, não acha ruim, não. Fico fria, fica na tua aí. Eu nunca menti no Eu Nunca. Não. Ninguém bebe, é a única. Não, tô arrotando gente, aqui. Não, gente. Nós não somos seus convidados, você é anfitrião, você faz uma pergunta. Eu nunca falei mal de mim. Vocês nunca falaram mal de mim, da Luana. Bebe quando não fez, né? Não, bebe quando já fez. Não, jamais. Olha o guarda-roupa. Ah, todo mundo apertadinho. Eu nunca beijei mulher? Não. Quem já beijou mulher, bebe. Quem já beijou mulher, bebe. Eu já beijei mulher. Eu nunca fingi orgasmo. Quem já... O que que acontece? Bebe. Já fingiu, bebe. Bebe, Luana. A minha, eu nunca andei sem calcinha. Não uso. Inclusive, eu estou sem calcinha. Passa de conta que é circulado. Foi lindo, foi sincero, foi verdadeiro. E quem tá protagonizando o gran finale é o nosso dragão de Komodo, vulgo javali, inicialmente batizado de Sonic. Se inscreva, curta, curta, curtiu, já curtiu, compartilhou com certeza, avisa os amigos. E se inscreve, mas eu espero que você já tenha feito isso, querido. E agradecer imensamente esse carinho que ela tem de tratar a gente como um amigo dela mesmo, assim. Isso é muito importante. E daqui em diante eu só vou admirar e gostar e acompanhar mais ainda. Eu nunca fui fã da Luana pela estrela, Luana, das revistas, não. Mas pela pessoa, pela personalidade, pelo que ela fala, pela postura. Essa sempre foi a minha admiração por ela e espero continuar pela vida inteira, com certeza. Espero estreitar mais os laços e continuar acompanhando e fazendo parte da vida da Luana. E a Luana da minha. Luana... Resumindo, Luana é isso. Luana é vida, Luana é família. Luana é igual a mim e muito mais igual a você. Basta você querer.